Maganela, tudo bom? Eu gostaria de mostrar aqui para vocês, nesse vídeo, algumas das mudas que eu vou utilizar para o plantio em vasos, certo? Mas antes disso, se você já curte o canal, compartilhe com seus amigos, certo? Vamos fazer dos nossos quintais, nossos apartamentos, um ambiente adequado. E a gente possa também contribuir um pouco para a natureza. Tá certo? Então, fica a dica. Vamos ao que interessa então. É o seguinte, se você tem interesse em plantar frutíferas em vaso, normalmente você tem que procurar alguma espécie que se adeque às necessidades de pouca terra, né, e de pouco espaço. Então, na minha opinião, que eu já vinha pesquisando há algum tempo sobre a questão do plantio de frutíferas, eu encontrei também a graviola, porque é uma opção. Se você tiver um manejo adequado, adubação adequada, na verdade, tudo quando você faz com zelo, né, e boa vontade, as coisas fluem de uma maneira adequada. O que eu quero demonstrar aqui para vocês, não é necessário vocês terem tanto trabalho. Vocês observem que as mudas que eu fiz para depois transplantar para os vasos em um objeto simples, um copo descartável. Se vocês já observaram em outro vídeo que eu fiz, que eu planto cajá manga em vaso, certo? Mas a muda que eu fiz anteriormente foi no copo descartável. Então fica fácil para vocês observarem até em um supermercado, que vocês vão comprar uma frutífera que vocês querem ter em casa. Pode fazer uma mudinha com o copo descartável, observando sempre a seguinte peculiaridade. Vocês têm que fazer a perfuração no copo descartável, para que a drenagem da água se dê de maneira adequada. E vocês molhem ela também conforme a necessidade que a planta oferece, certo? Se ela suga muita água, se o tempo está muito abafado, muito seco, então se tiver muito seco, na verdade, tem a necessidade de muita água, certo? Então, como vocês podem observar, aqui ó, acabou de dar uma chuva, então as plantas estão felizes da vida. Não é a mesma coisa você plantar em um local e fazer a irrigação com a água da torneira. De forma alguma. Tem muito cloro, também o flúor que é colocado na água influencia no desenvolvimento da planta. Ela não gosta. Aí você vê a diferença logo na cara da planta, né? Ela está com a folha mais viçosa, né? O brilho está bem interessante de ser mostrado. Com certeza não é a mesma coisa. Eu fiz a compra de um produto, que eu vou fazer o vídeo depois, para estar nutrindo a planta de uma maneira mais adequada. Provavelmente, eu não olhei na especificação, mas certamente vai ter uma certa proporção de NPK, porque necessitam de muito nitrogênio. Então, as plantas frutíferas, no caso, têm uma certa quantidade de nitrogênio, né, e potássio que elas absorvem para poder chegar e frutificar. Observem bem isso aí, tá certo? Eu vou encerrando o vídeo aqui, para não ser muito longo, e agradecer a paciência de vocês que tiveram para ver esse vídeo. Pedir, se vocês por acaso quiserem fazer uma doação, eu vou deixar um link abaixo. Não é obrigado, caso queira. E agradecer a sua contribuição, porque se você está aqui pesquisando, certamente está com a vontade e o anseio de fazer desenvolver o plantio de mudas, né, frutíferas em vaso. Então, faça você também a sua parte. Você não tem uma propriedade ainda? Pronto, faz sua casa também.
Quando você tiver uma propriedade, seja um sítio, uma chácara, uma fazenda, o que for. Então, faz isso também. Valeu, galera. Um abraço, fica com Deus, certo? Deus abençoe a todos. Um abração. Um abraço fraternal. Tchau, tchau.